Olá, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou falar sobre limpe o seu quarto, porque algo pode estar atraindo pobreza, miséria e lutas espirituais. Também você vai saber que precisa limpar o quarto do teu coração, para que Deus faça morada com o Espírito Santo, com o Senhor Jesus Cristo, no teu coração, na tua vida. Fica comigo, assista esse vídeo até o fim, que você vai aprender sobre limpe o seu quarto, tanto o seu quarto da tua casa física, quanto o seu quarto do teu coração, para Deus, o Espírito Santo, Jesus Cristo morar. Algo está atraindo pobreza, miséria e lutas espirituais. E algo está atrapalhando de Deus morar no quarto do seu coração. Como que está a tua vida? Está uma bênção ou está cheio de problema? Essa luta que você está passando já faz tempo? Esse deserto? Essas humilhações já faz tempo? Quanto tempo? Essas lutas espirituais, físicas, emocionais, no relacionamento, financeira, de saúde, já faz tempo? Então, algo você tem que limpar no teu quarto físico e no teu coração. Fica comigo e vamos ler aqui, para iniciar essas explicações sobre limpeza no quarto e no coração, que algo pode estar atraindo miséria, pobreza e lutas espirituais. Evangelho de João, capítulo 14, verso 23. Olha o que a palavra de Deus diz. Jesus respondeu e disse-lhe: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele ou nela morada. Já pensou Deus morar na tua vida? Já pensou Deus morar no quarto do teu coração? Imagine o que deva ter no quarto do teu coração. Vamos falar primeiro agora do quarto da tua casa física. Você sabia que vidros ou espelhos quebrados atraem coisas ruins para a tua vida? Você sabia que uma porta de um guarda-roupa, uma cama toda rasgada, furada, mofada, atrai coisas negativas? Você sabia que um quarto aonde tem fotos de artistas que você gostava, que já morreram, atrai coisas negativas no seu quarto? Você sabia que algum presente que você ganhou de alguém pode ter alguma maldição naquele presente? E você colocou no teu quarto, está atraindo coisas negativas para o teu relacionamento, para a tua casa, para a tua vida? Você sabia que existe realmente o mundo espiritual? Você sabia que existe realmente demônios, espíritos malignos?
Você sabia que existem demônios que ficam constantemente no teu caminho para atrapalhar a tua vida? Mas também você sabia que os anjos de Deus estão ao nosso redor para nos guardar e nos livrar? E a palavra de Deus, ela nos dá algumas dicas para que o diabo se afaste da nossa casa, do nosso quarto, da nossa vida, para que os anjos de Deus fiquem ao nosso redor, para nos proteger de todo mal e que Deus faça morada na nossa vida. Você sabia que existem esses dois lados espirituais, das trevas e da luz? Existia um homem que ele morava no sepulcro. E ele, durante a noite, ele não dormia, ele gritava. E esse homem, ele tinha vários demônios na vida dele. Algum motivo abriu uma porta, uma brecha para aqueles demônios entrarem na vida daquele homem chamado Gadareno, que está lá em Marcos capítulo 5, se não me falha a memória, Marcos capítulo 5. Esse homem, ele se cortava, esse homem se machucava porque na vida dele não tinha paz. Os seus parentes queriam até, queriam não, amarravam aquele homem para que ele não se cortasse, não se machucasse e nem vivesse nos sepulcros, nos cemitérios. Mas aquele homem, com aquela força física, pela força física e espiritual dos demônios, quebrava a corrente, quebrava a corda. Até que chegou um dia que Jesus Cristo livrou aquele homem daqueles demônios. E o coração daquele homem ficou limpo, limpou-se totalmente. Mas também Jesus Cristo disse em outra parte da Bíblia, Jesus Cristo disse: se uma casa ela ficar vazia, os espíritos ruins voltam. E o último estado é pior do que o primeiro. Uma casa não pode ficar vazia, tem que estar cheia. E quando Jesus Cristo, ele estava se referindo à casa, estava se referindo à casa do nosso coração, que está, tem que estar cheia de Deus, da palavra de Deus, do amor de Deus. Primeiramente, você precisa ver o que tem no seu quarto, que pode estar atraindo pobreza, miséria e lutas espirituais, doenças, enfermidades, pesadelos à noite e coisas ruins, negativas. Primeiro, tire espelhos quebrados, tire coisas quebradas, tire coisas que rasgadas, mofadas. Tire aquilo que você já não vai mais usar, que não é útil para você. Tire fotos do seu quarto de pessoas que já faleceram. Se é algum parente, guarda em alguma gaveta, em algum lugar fora do seu quarto. Porque no seu quarto tem que ter coisas de luz de Deus, da glória de Deus, como Bíblia, como outras coisas que são de Deus, que fala de Deus. As coisas do passado, você tem que deixar em outro lugar diferente, porque o teu quarto é para você ter paz, tanto com o seu cônjuge, quanto paz à noite, e ter sonhos maravilhosos com Deus, e não ter pesadelos, não ter lutas espirituais. Aí depois que você limpar o seu quarto, tirar vidro quebrado, coisas quebradas, coisas mofadas, fotos, quadros de pessoas que já morreram, tire isso tudo do teu quarto. Aí depois você também vai tirar do teu coração. Esse é o mais importante que você tem que tirar. Você tem que tirar do teu coração. No seu interior, tire a mágoa, porque mágoa atrai também demônios.
tire também as frustrações, os traumas. Isso atrai coisas negativas para a tua vida. Atrai lutas espirituais, pobreza espirituais, doenças espirituais. Atrai barreiras, impedimentos. Atrai tudo que é ruim do lado das trevas para a sua vida, para atrapalhar a tua vida. Também limpe o quarto do teu coração. Comece a perdoar aquele que te fez mal. Enquanto você não perdoar alguém, seja lá quem for, o inimigo vai trabalhar na tua vida e você não vai conseguir ter a vitória na tua vida. A Bíblia diz, na epístola de João, que como que você diz que ama a Deus e se aborrece com o teu irmão e não ama o teu irmão? Primeiro nós temos que amar o nosso próximo que nós estamos vendo. Aí nós vamos amar a Deus. Sabe por quê? Porque nós somos a imagem de Deus. O próprio Jesus Cristo diz: aquele que amar alguma pessoa está amando a Cristo. Se você odiar alguém, se você não perdoar alguém, é praticamente que você não está perdoando Jesus Cristo. Perdoe. Você que está me ouvindo agora, se você não consegue perdoar o teu vizinho, o teu próximo, se você não consegue perdoar o teu pai, tua mãe, se você não consegue perdoar até mesmo um filho, um parente, seja lá quem for, você tem que perdoar para receber as bênçãos de Deus. O inimigo está travando a tua bênção, porque o inimigo está achando legalidade, está achando uma porta para travar as tuas bênçãos, para amarrar a sua vida, por causa que você não está perdoando alguém. Limpe o seu quarto, liberando o perdão, porque só assim Deus vai fazer morada na tua vida, no teu coração. E o teu coração é o quarto de Deus. Você também precisa tanto perdoar como aceitar um pedido de perdão. Limpe o teu coração, limpe a tua mente, comece a deixar o teu coração e a tua mente para Deus, que você vai ver que a tua vida vai melhorar, os problemas vão indo sendo resolvidos, as amarrações vão começar a cair por terra, as correntes malignas que atrapalhavam a tua vida vão ser quebradas. E o diabo não vai ter poder, não vai ter força contra a tua vida mais. Mas você precisa limpar também o quarto do teu coração. Tem muita gente que está na prova faz tempo. Por quê? Não consegue perdoar. Ainda tem mágoas. Tem sentimento de invejas. Sempre torce para que alguém se dê mal. Tem aquele espírito de juízo, julga os outros, julga um. Tire essas coisas do seu coração. Tenha um coração limpo perante Deus, porque você vai ver que quando Deus começar a morar no quarto do teu coração, a tua vida nunca mais será a mesma. Será uma vida só de vitória, de bênção. Sabe por quê? Porque Deus é amor. Deus, ele perdoa todos aqueles que chegam até Deus para pedir perdão de coração. Deus perdoa. Deus abraça todos que vai até Ele. E muitas vezes nós não queremos abraçar aqueles que nos fizeram mal. Então, quer ser abençoado? Depois você fala para mim, depois você comenta no comentário desse vídeo.
que você limpou o teu quarto físico e você limpou o quarto do teu coração. E eu tenho certeza que a tua vida vai mudar. Você vai começar a ser uma mulher, um homem, um jovem abençoado nas mãos de Deus. Os teus projetos começarão a dar certo. Aquilo que você quiser, Deus vai realizar na tua vida. Os seus sonhos serão realizados. Você vai alcançar os seus objetivos. Você vai prosperar financeiramente. Você vai ter saúde física. Você vai ser cheio do Espírito Santo. E Deus vai te usar poderosamente. Mas primeiro, limpe tanto o quarto da tua casa, também limpe o quarto do teu coração. Que Deus possa abençoar a tua vida. Que esse vídeo possa ser muito instrutivo, porque é um vídeo segundo a palavra de Deus. É para que você possa vencer. Limpe o quarto da tua casa. E principalmente, limpe o quarto do teu coração. Porque Deus, Ele quer fazer morada no teu coração e na tua vida. Se inscreva nesse canal. Deus abençoe.